Estamos de volta com a cobertura do 37º Congresso Brasileiro de Psiquiatria. Aqui ao meu lado, nesse momento, no nosso estúdio do ABPTV, eu recebo a doutora Annalise Gigliotti. Doutora, muito obrigado pela presença. Obrigada a você, Lucas. Muito obrigado por ter me convidado para dar essa entrevista. Doutora Annalise, eu gostaria primeiramente de saber a impressão da senhora do CBP até esse momento. Olha, a minha impressão é das melhores. Primeiro, eu acho que o CBP no Rio de Janeiro e aqui nesse centro de convenções do Rio Centro é muito agradável, muito confortável. Acho especialmente relaxado. Eu acho que é porque está no Rio de Janeiro, eu acho que isso é um detalhe importante, mas não somente isso. Aqui é um lugar muito gostoso. Primeiro, as atividades científicas estão extremamente bem organizadas. Eu estou indo de manhã até o final do dia, em todas as atividades científicas. Não tem um momento em que eu não fique louca para assistir uma atividade científica. Neste momento, eu estou aqui me coçando para ir para alguma, te juro por Deus. Ok, doutora. E a senhora passa o dia inteiro aqui e antes do congresso também, né? Porque participou dos cursos pré-congresso. Como é que foi essa experiência? Como é que você avalia esse pré-congresso? Foi bom. Eu participei de um curso pré-congresso sobre... Eu dei uma aula sobre 10 princípios para o tratamento da dependência química. Foi muito bom, é um pessoal bastante heterogêneo, pessoas de vários estados. Foi uma oportunidade boa de interagir com esse pessoal que está querendo fazer título de especialista, né? Esse curso pré-congresso é para isso. Então, eu valorizo muito, não é à toa que eu coloquei para especialista em psiquiatria, esse é o meu título aí embaixo, valorizando esse título de especialista em psiquiatria. Então foi muito bom para mim formar pessoas para que elas pudessem ter esse título. Vamos comentar também da atividade de ontem, que também foi um sucesso no primeiro dia do CBP, que a senhora esteve presente. Qual foi o tema? O que podemos aprender com a história de Garrincha, Cássia Eller, James Joplin e Fred Mercury de dependência química. Podemos aprender sobre dependência química com a história dessas quatro celebridades, né? E eu acho que é uma atividade super divertida, já é a quarta vez que a gente faz uma mesa assim, com personalidades do meio artístico, que são célebres dependentes químicos, e é muito gostoso a gente poder examinar essas pessoas e o que, que elas poderiam ter sido e o que, que poderia ter acontecido com a vida delas, e as comorbidades eventuais que elas possam ter, né? Assim, eu, por exemplo, falei sobre a Cássia Eller, né? Então, assim, elementos da personalidade dela que determinaram com que ela fosse mais impulsiva, com que ela fosse mais instável, o que, que fez em um momento ou outro da vida com que ela pudesse abusar mais ou menos de drogas, enfim. Eu acho que é uma forma de você analisar casos clínicos através de pessoas que efetivamente estão ali, existiram e a gente pode falar delas. Tá certo, doutora. E a gente está só no segundo dia, ainda tem muito mais pela frente de CBP. O que a senhora tem de dica para o congressista que está assistindo a gente, para que ele não perca? Ah, meu Deus do céu! É muita coisa, né? Muita coisa. Eu acho que, olha, é tanta coisa. Eu vou agora, por exemplo, para uma atividade que é sobre smart drugs com o Luiz Augusto Rode. Chama-se Psiquiatria em Cheque. Que eu acho que vai ser bastante interessante. É sobre TDAH, smart drugs e psicoestimulantes. Essa é uma que eu acho que ninguém deveria perder. Então, assim, é porque é tanta coisa na cabeça que eu não consigo pensar em uma especificamente. Só estou pensando na que eu vou agora. A senhora ainda vai participar de alguma como coordenadora na mesa? Não vou, não mais. Entendi. Tá ok. Muito obrigado, doutora, pela conversa, pelo bate-papo. Muito obrigada. Nós voltamos a qualquer momento com mais uma entrevista aqui direto do nosso stand do ABPTV. Fique ligado nas redes sociais da ABP. Até mais!